onda 150. Vai subir aqui, ele. Por aqui é melhor. Aí, professor Pedro aí, ó, pilotando, postar já no meu canal, dá uma olhadinha aí. Não, com calma, pô, tranquilo, bora.
tem muito movimento. Quando os caras coisar, pô. Quando ele der distância assim, aí tu dá uma acelerada, entendeu? Mantém uns 60 km, que senão os caras vê aí vai querer parar. Porque tá andando devagar demais. Os homens. BP Tran, tá. Mantenha sempre no meio, pô. Fica atrás, vá. Como é?
BP Trampo, o cara ele no meio da rua vai passando aí pra você assim aí, entendeu? Não, pra você andar. Tá muito devagar, tá muito distante. Fique 5 km, fique 5 metros de mim, pô. Pode andar em 60, pô, entendeu? Não precisa botar o pé no chão não, quando for parando. Você aperta o freio quando a moto for parando, é que você bota o pé. Vai abrir, ó. Já tô a primeira já. Encerrando por hoje, que eu vou dar uma entrada aqui.